Sejamos todos muito bem-vindos à casa de nosso amado Pai, que hoje está em festa, pois mais uma vez estamos reunidos para celebrar, juntamente com os pais e familiares, a primeira Eucaristia dessas nossas crianças. Estamos muito felizes e queremos nos unir a esse grupo para participar de sua alegria. Para darmos início a essa celebração, vamos receber os símbolos do batismo, trazido pelos pais que nossos organizamos, a cruz. Sinal da presença de Jesus em nosso meio. A Bíblia, livro da palavra de Deus, que alimenta a nossa fé, faz crescer nossa esperança e nos impulsiona no amor ao próximo. Pascal lembra a presença de Jesus ressuscitado em nosso meio. A água, fonte de vida e purificação. Significa a força que o batizado adquire para superar as dificuldades. A veste branca simboliza a vida nova e a disposição de viver de acordo com a mensagem de Jesus Cristo. Todos de pé e cheios de alegria, vamos receber nossos catequistas, nossos queridos catequizandos trazidos por seus padrinhos, ministro, coroinhas e nosso celebrante cantando. Número 1 da folha. Então, com vocês, nós queremos cantar
o glória a Deus nas alturas. O louvado seja nosso Senhor por este presente que Ele nos está dando. O Seu Filho vem até nós e se faz comida para a gente. Dá o Seu próprio corpo, dá o Seu próprio sangue. Então, nesse espírito de alegria e de satisfação, vamos iniciar essa tarefa, fazendo sobre nós o Senhor da Cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, Senhor, servindo o amor de Cristo. Então, ontem, você se confessou, né? Você se confessou, meu querido filho. Você também se confessou. E também você se confessou. Vocês fizeram, depois de terem relatado os pecados, fizeram um ato de contrição. E fizeram um propósito. Não mais cair. Mas nós sabemos a partir que somos frágeis. E quem sabe até hoje mesmo, quando a mamãe estava arrumando você, então você ficou chateado. Ou você pegou o seio da mamãe. Você também pode ser que tenha falado alguma coisa, ou tenha feito alguma coisa que deixou o papai e a mamãe, a avó, o vô, o Cristo. E então, esse é o momento de nós sermos o Senhor, por ter feito a mamãe ficar triste, o vô, a avó ficar triste, eu peço perdão. Eu quero começar com a vida nova. E nós, pais, padrinhos, também precisamos entrar na onda do reconhecimento dos nossos pecados e, diante da misericórdia de Deus, suplicar o perdão. Vamos então fazer um curto espaço de silêncio, recolhendo-nos e passamos o exame de consciência. Número 3, bem forte.
Oremos. Senhor Jesus Cristo, no sacramento da Eucaristia, nos deixaste no lugar da vossa paixão. Dai-nos e as crianças que cada vez recebem, amar a Eucaristia e fazer da nossa vida uma perfeita oferenda ao Pai, aos irmãos e irmãs. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Sentados para a liturgia da palavra. Jesus quer nos transmitir mensagens e verdades muito bonitas. Por isso, vamos neste momento escutar o que ele vai falar mediante a palavra de Deus. Ouçamos com atenção. Leitura do livro de Deuteronômio. Moisés falou ao povo dizendo: lembra-te de todo o caminho por onde o Senhor teu Deus te conduziu estes 40 anos no deserto, para te humilhar e pôr-te à prova para saber o que tinhas no teu coração e para ver se observarias ou não seus mandamentos. Ele te humilhou, fazendo-te passar fome e alimentando-te com o maná que nem tu e nem teus pais conheceis, para te mostrar que nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca do Senhor. Não te esqueças do Senhor teu Deus, que te fez sair do Egito, da casa da escravidão, e que foi teu guia no vasto e terrível deserto, onde havia serpentes abrasadoras, escorpiões e uma terra árida e sem água nenhuma. Foi ele que fez jorrar água para ti, da pedra duríssima, e te alimentou no deserto com maná, que teus pais não conheciam. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Todos. Eleva o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que ele faz em meu favor? Eleva o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Eleva o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Eis que sou vosso servo, ó Senhor. Vosso servo que nasceu da vossa serva, mas se quebrastes os grilhões da escravidão. Eleva o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Por isso oferto sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença do seu povo reunido. Eleva o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Leitura da carta de São Paulo ao Coríntios. Irmãos, o que eu recebi ao Senhor foi isso que vos transmiti. Na noite que foi entregue, o Senhor Jesus tomou o pão e depois deu graças, partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado por vós, fazei isso em minha memória. Do mesmo modo, depois da ceia, tomou também o cálice e disse: esse cálice é a nova aliança em meu sangue. Todas as vezes que dele bebeste, fazei isso em minha memória. Todas as vezes, de fato, que comeste desse pão e bebeste desse cálice, estarei proclamando a morte do Senhor, até que ele venha. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vamos de pé acolher em nosso meio a palavra de Deus, que nos motiva e nos encoraja a viver. Cantemos. Canto número 4. Sua mente, o céu vem tratar.
Quando chegou a hora, Jesus pôs-se à mesa com os apóstolos e disse: desejei ardentemente comer convosco esta ceia pascal antes de sofrer, pois eu vos digo que nunca mais a comerei até que ela se realize no reino de Deus. Então Jesus tomou o cálice, deu graças e disse: tomai este cálice e repartir entre vós, pois eu vos digo que de agora em diante não mais beberei o fruto da videira até que venha o reino de Deus. A seguir, Jesus tomou o pão, deu graças, partiu e deu aos discípulos, dizendo: isto é o meu corpo que é dado por vós, fazei isto em memória de mim. Depois da ceia, Jesus fez o mesmo com o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança do meu sangue, que é derramado por vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar. Crianças, queridos pais, e levo o cálice da minha salvação, invocando o santo nome do Senhor. Hoje, queridas crianças, nós estamos fazendo memória dessas palavras. O salmista nos ajuda a viver de uma forma íntegra, sobretudo para vocês. E hoje, pela primeira vez, vocês vão pegar o corpo e o sangue de Jesus. Vocês vão se alimentar. Vocês vão, pela primeira vez, comungar. Vão fazer uma nova aliança. Uma aliança eterna, que nunca será revogada. Porque Jesus Cristo selou esta aliança com a sua própria morte, dando a sua vida por todos nós. Então, a aliança que Jesus estabelece com vocês e conosco, quando pela primeira vez nós recebemos Jesus na hóstia consagrada, é uma aliança que se repete todos os dias que nós participamos da missa. Todas as vezes que nós participamos do culto e que recebemos Jesus, se atualiza exatamente aquilo que nós acabamos de ouvir, tanto na segunda leitura quanto na terceira leitura. Paulo diz: eu transmiti-vos aquilo que eu recebi dos apóstolos. O que é que Paulo recebeu? Qual é a herança que Paulo recebeu e que tem por obrigação de transmitir? É a herança que Jesus fez naquele dia, na quinta-feira santa. Jesus pegou o pão, levantou os olhos para o céu, agradeceu, para nos ensinar que quando a gente, antes de começar a missa, antes de começarmos a comer, nós temos que rezar. Temos que agradecer a Deus que nos deu o pão que nós estamos comendo. E depois de ter pronunciado a bênção, de ação de graças, partiu o pão e deu aos seus discípulos e disse: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, e será dado por vocês. Depois pegou no cal, o cálice com o vinho. Fez a mesma, repetiu o mesmo gesto de olhar para o céu, pronunciou a bênção. E deu aos seus discípulos e disse: tomai todos e bebei deste cálice. Este é o cálice da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e para a salvação de muitos. Todas as vezes que vocês se aproximarem disso, desse cálice, todas as vezes que vocês celebrarem a missa, vocês estarão fazendo memória de que eu venho, de que eu volto. Então, na missa, daqui a pouco, o padre vai dizer: eis o mistério da fé. E todos nós respondemos: anunciar o Senhor a vossa boca e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. E nós estamos nesse tempo esperando a vinda de Jesus. E enquanto esperamos, nós nos alimentamos do corpo e do sangue de Jesus. Por isso, a vocês, queridas crianças, esse dia, se esse dia é tão importante para vocês, mas muito mais é importante e será importante se vocês criarem dentro de vocês a fome e a sede de receber Jesus todos os santos dias. A catequese que hoje termina da primeira Eucaristia vos lança para uma outra catequese que não tem fim. É? Porque essa catequese é uma catequese que se perpetua.
aguardamos pela nossa vida. Esperamos pela nossa chegada. Se eu ainda não sabemos quando chegará nessa hora, nesse dia. Então, enquanto esperamos, para nós não nos enfraquecermos, temos de nos alimentar do corpo do sangue de Jesus. Ok? Durante 2 anos, vocês aprenderam muita coisa na catequese. As vossas catequistas fizeram muito para vocês aprenderem. E tudo aquilo que vocês aprenderam, não esqueçam nunca. A primeira leitura dizia, Moisés falava ao povo de Israel, não se esqueçam de tudo que vocês aprenderam. Desde o primeiro dia da catequese até o último dia. É? E não só na catequese, vocês agora vão fazer a primeira comunhão, mas vocês estudam, vocês estudam até em cedo. Sempre na cedo. E você? Sexta? Isso. Diga só para isso para você. Quando você não sabe dela, o que tem que fazer? A sua pessoa diz assim? Não pode fazer bagunça na sala de aula, né? Isso. Então, quando você está na sala de aula, fica fechado. Não pode fazer bagunça. Não pode mexer com os outros. Não é? Isso tudo que a gente aprendeu lá na escola, ela foi em prática. Na igreja também é uma coisa. Tudo que nós aprendemos na catequese é para pôr de prática. Na nossa casa, papai, não faça barulho. Não faça bagunça. Não saia sem permissão. É para você pôr em prática, não é para você fazer cabeça no ar. Colocar tudo em prática. A primeira leitura me dizia, guarde tudo aquilo que você aprendeu, viu? Desde a hora em que Deus nos tirou do Egito até que nos trouxe aqui nesse deserto. Para quê? Para que isso se constitua uma bagagem e fará com que você seja grande homem. E não seja homem grande. Entendeu? A diferença entre grande homem e homem grande. Não é verdade? Papai e mamãe. Mulher grande e grande mulher, qual a diferença? É uma diferença enorme. Quem é o grande homem? Quem é a grande mulher? Não é a grande mulher que só de altura. Quer dizer, só de altura, para não ser só para não ter nada. Para a gente não tem bagagem, a gente tem que ficar alta. É como esse pão aqui, esse pão, fazer esse pão. Esse pão. Faz isso para poder dar a beleza. É só uma beleza externa. Dentro, não tem nada. Na verdade, a gente às vezes brinca assim, mas eu vou. Ah, só a cabeça não passou para colocar, fazer isso. Cabeça para pensar, não é assim que às vezes a gente escuta? Então, às vezes a gente tem cabeça, a gente tem corpo, tem tamanho, mas dentro não tem nada, não pensa, não fala, não repete. Não coloca em prática aquilo que aprendeu, a gente fica só. Fica mulher, grande, mas não fica grande mulher. Quando se diz grande mulher, é aquela que tem personalidade, tem identidade, tem caráter, tem educação, tem formação, tem peso. Onde passa, tem renome, tem dignidade, tem honra. As pessoas olham e dizem, sim, senhor. Sim, senhor. De quem é aquele filho? Aquele filho é filho do fulano de tal. Que bom. Aquele é sobre educar o seu filho. Isso é educação. Isso significa que você está sendo um grande filho. Não está sendo filho grande. Filho grande é como se fosse uma borboleta. Não sabe onde está, nem como está, não obedece, só faz bagunça, só faz arte. Esse aqui não vai tomar nenhum. Então, a primeira leitura está me dizendo que tudo o que vocês aprenderam na catequese, tudo o que vocês aprendem na escola, tudo o que vocês aprendem na casa, na nossa casa com o pai, com a mãe, com a avó, com o avô, quem está com a mãe? Vive com a mãe e com o padrasto? Aquilo que o padrasto ensina, aquilo que a madrasta ensina, aquilo que a avó, a ausência dos pais, os avós ensinam para vocês colocarem em casa. Porque disso, dessa bagagem toda, vocês serão avaliados e considerados. Em grandes homens, grande mulher, ou então em mulher grande. E aí, ou sou mulher grande, você não vai ter marido,
não vai ter emprego, você não vai ter nada, vai ser projetado até pode ser de e aí não pode, ouviu? Então, aprendam o máximo. E uma outra dica, queridas crianças, queridos pais, queridos padrinhos, a catequese para essas crianças não termina com a primeira comunhão. Nós temos perseverança para que essas crianças perseverem na fé. E nós, catequistas, com a primeira catequese da primeira comunhão, não vamos largar as nossas crianças ao Deus da lá. Há várias iniciativas para nós acompanharmos as nossas crianças. Inclusive, eu estava conversando aqui com as irmãs, com as coluninhas, elas me disseram que formaram um grupinho de oração das crianças. Para quê? Para que essa catequese da primeira comunhão não termine. Nós temos a intermediária. Então, vocês, os pais, devem colocar os vossos filhos na catequese intermediária, para que o fogo que se acendeu não apague. Não se apague. Vocês sabem que a gente precisa ser abastecida. Saco vazio não para em pé. E tirar não é colocar. À medida que o tempo vai passando, essas crianças vão sendo esvaziadas com tantas coisas que a sociedade oferece. E o mundo nos oferece às crianças. E se já com Deus a vida está difícil, imagina sem Deus. Se com a catequese, durante a catequese, as crianças são o que são, imagina sem catequese, quanta dor de cabeça você não tem, meus queridos pais? Quantas dores de cabeça você não tem, meus filhos, minhas queridas irmãs? Quantas dores de cabeça vocês vão ter, queridos padrinhos, queridas madrinhas? Então, não descurem. Terminou a catequese da primeira comunhão, encaminhem os vossos filhos para a catequese da intermediária. Fiquem na intermediária primeiro ano, segundo ano, terceiro, o tempo que for necessário. Ocupem a mente e o coração dos vossos filhos com coisas boas. Para que não aconteça que a oficina do diabo comece a trabalhar na mente dessas crianças. Porque vocês, melhor do que eu, sabem o que isso vem, que mente vazia é a oficina do diabo. Então, abasteçamos a mente dessas crianças, ocupemos essas crianças com alguma coisa que vale a pena apostar. Em que vale a pena apostar? Essas coisas é a educação religiosa, que a escola não dá. E digo mais, os primeiros professores dessas crianças são vocês, queridos pais. Não depositem, não confiem a educação dos vossos filhos aos conselhos tutelares. Sabe onde quer chegar, né? Conselho tutelar não resolve o problema do seu filho. Antes que eu mostre, eu sou pior. Só atrapalha. Então não diga eu não posso educar, eu não posso, a escola tem que fazer, não. A escola faz a parte dela. E você, mãe, você pai, deve fazer a sua parte. E a sua parte é muito mais importante do que a parte da escola. Porque a escola vai consolidar aquela educação que você já está dando para o seu pai. Se a criança sai de casa mal educada, e eu não sou na escola. A escola ela vai infernizar a vida da professora, vai infernizar a vida do professor, vai estragar toda a turma, vai contaminar toda a turma, e aquilo que era de educação passa a ser deseducação. Doutor, professor Nicanor Cacique, da Unisul, ele defende um tipo de escola. Ele diz que a escola, do jeito que nós temos, a instituição escola, que nós temos, conhecemos agora, ela não educa. Só estraga, atrapalha. Porque, na verdade, o pai e a mãe, parece que ele está renunciando à sua autoridade. Não está cumprindo o seu dever de pai, o seu dever de mãe. Está relegando a educação do seu filho para a escola. Nós sabemos que a escola não educa. Se a criança já sai de casa mal educada, lá na escola vai ser pior. Então, eduquem os vossos filhos a partir de casa. A criança não pode aprender a fazer o sinal da cruz na igreja. O sinal da cruz se aprende lá em casa. O santuário do Senhor não se aprende na catequese, se aprende lá na sua casa.
Então, a criança tem que sair de casa, já sabendo se nada tem no sangue do Senhor. Mencionou o guardador, você aqui me confiou, a piedade divina, sempre papapá. Então, terminou a carteira da primeira comunhão, engatilhe já com outro projeto de educação religiosa para os nossos filhos. Até porque a escola, o ensino religioso, a educação religiosa, que a nossa legislação brasileira de educação, o LDB, não contempla a educação religiosa católica. E uma educação religiosa mutilada, sem nexo. Porque aí não se ensina a ser homem, não se ensina a ser mulher. Rompemos as barreiras, homem e mulher. Agora não existe mais, não existe esse homem. Não existe mais isso. A biologia do gênero tem que dizer. Não existe mais, não existe homem. Não existe mulher, existe mulher, de homem, já aparece. Ele só desaparece. Não é da mulher? Como é que já se disse? Como é que já se viu? É porque ninguém nasce mulher, ninguém nasce homem. O projeto de homem e mulher sai da cabeça dos outros. Olha. Depois nós temos educação religiosa, vamos ter educação religiosa para os nossos filhos. Não é contrassenso isso? Se a religião, a religiosidade, nos diz que Deus criou o homem e o criou homem e mulher. E isso todas as religiões do mundo inteiro. Do que eu saiba, a educação religiosa diz homem é homem, mulher é mulher. Foram criados assim, para viver um ao lado do outro. É essa a educação religiosa que nós recebemos. Só que na escola, agora ultimamente na escola, ela se diz assim. Se diz outra forma, de outro jeito. E nós, pais, nós mais, confiamos nessa educação dos nossos filhos. E nós não podemos dizer assim ao filho. Não podemos falar sério com o filho. Não podemos falar duramente com o filho para educá-lo. Porque senão nós temos que virar nem aqui e dar uma. E quando a criança, com os 5 anos, aos 7 anos, aos 11 anos, pega no revólver e mata o pai, ou dá um safanão no pai, ou dá um mortapé no pai, você pode dar a si mesmo. Quando encontramos crianças que matam, cometem tantos crimes ali, o conselho tutelar fecha, cruza os braços. E pior ainda, defende o pequeno infrator. Que tipo de sociedade nós estamos construindo? Que tipo de família nós estamos construindo? Que tipo de homem, que tipo de gente nós estamos fazendo? Estamos proporcionando? Que tipo de sociedade nós teremos? Teremos robôs, máquinas, que vão destruindo os valores culturais, os valores antropológicos, e vão destruindo a nossa própria humanidade. E por isso é que vocês, pais, hoje estamos aqui presenciando a primeira comunhão das crianças, ajudem esses vossos filhos a crescerem na fé. Nem de nós, a igreja, a ter uma experiência de oração com Deus, de contato, a permanecer firmes no seguimento de Jesus, nos ensinamentos de Jesus, e a aproximar-se sempre do corpo e do sangue de Jesus. É isso aí, queridas crianças. O Pai está muito contente, porque vocês querem apostar e estão aqui dizendo, nós, a partir de hoje, para frente, nós queremos ser aqueles homens e aquelas mulheres que guardarão e viverão tudo o que aprenderam na catequese, tudo que aprenderam na escola, tudo que aprenderam em casa. Vamos agora renovar as promessas do batismo. Vou pedir que a catequista passe a chamar os nomes e à medida que a catequista vai chamando, vocês vão responder, Senhor Jesus, aqui estou. Que o pai ou a madrinha ou o padrinho venha até aqui, na minha presença, receber a vela que a acende no sino pastoral. Padrinho ou a madrinha da Sabrina?
Você não está vendo? Não está vendo? Não está vendo? Luiz Fernando. Queridas crianças, graças a seus pais, vocês foram batizadas em nome da Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. Com a catequese que receberam, vocês se prepararam para receber Jesus Cristo na hóstia consagrada. Mas é preciso continuar aprendendo e vivendo as coisas boas que Jesus ensinou. Agora, vocês ouvirão um convite para anunciar tudo o que não condiz com o Evangelho e renovar a fé em Jesus Cristo. Quem ama Jesus e seu Evangelho vive fazendo o bem, defendendo a verdade. Você renuncia a tudo que conduz ao mal? Renuncio. Quem segue Jesus procura viver na paz e na fraternidade. Você renuncia aos sentimentos de ódio, vingança e violência? Renuncio. Quem segue os passos de Jesus não se deixa vencer pelo comunismo? Você renuncia à preguiça e ao comunismo? O mundo foi criado por Deus e ele viu que tudo era muito bom. Vocês renunciam a tudo que destrói a natureza criada por Deus? Renuncio. Agora, com os pais, os padrinhos e todos nós que nos colocamos de pé, vamos renovar, vamos professar a nossa fé. Vocês acreditam em Deus, que é uma família que vive a solidariedade, Pai, Filho e Espírito Santo? Vocês acreditam em Deus, Criador de toda forma de vida, da natureza e de todo o universo? Deus. Vocês acreditam em Jesus Cristo, Filho de Deus, enviado para nos ensinar as verdades de Deus? Deus. Vocês acreditam no Espírito Santo que Deus derramou em nossos corações para nos dar força e coragem? Deus. Vocês acreditam na Igreja de Jesus? Na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na vida eterna? Creio! Mas é a gente da nossa fé, por isso vamos cantar, profetir o meu santo batismo. Ser fiel a Jesus sem cessar.
Wow.
Que salvou o mundo, ele mesmo colocou em nossas mãos.
mãos, que você colocou em nossas mãos, para ser sacrifício que agora nos oferecemos. E somos cada vez mais atraídos para nós. Glória e louvor a Jesus, que nos leva ao Pai. Escutai vossos filhos e filhas, ó Deus Pai, e concedei-nos o Espírito de amor. Nós que participamos desta refeição, fiquemos sempre mais unidos na vossa igreja, com o Papa Francisco e com o nosso Bispo João Francisco, com todos os, bispos, os outros bispos e com aqueles que servem o vosso povo. Glória e amor a Jesus, que nos leva ao Pai. Pedimos por aqueles que amamos e também por aqueles que ainda não amamos bastante. Lembramos-nos que morreram, amigos, parentes. Sejam todos recebidos com amor na vossa casa. Um dia enfim, reunir a todos nós em para vivermos com Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, a festa que o céu nunca acertava. Então, com todos os amigos de Jesus, poderemos cantar para sempre o vosso amor. Glória e amor a Jesus, que nos leva ao Pai. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, nome dado do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Agora rezar como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Sejamos sempre vivos do pecado, de toda a perturbação, enquanto nos dá esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Até o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que seja com os vossos apóstolos, deixe-nos a paz, vamos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas atendem com a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. O Pai do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei a palavra e serei salvo. As crianças vão receber aqui no altar, vão colocar aqui em cima. E se tiver mais uma ministra aqui na igreja, pode vir aqui em frente, se faz favor, para ajudar a distribuir a comunhão. Thank you.
adorar, toma a tua direção. Senhor, venha o Santo Espírito, os espaços preencher, reverência à tua voz vamos fazer. Pode dizer, Senhor Jesus, ó sim, o meu poder teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Concedei-nos a todos a alegria de chegarmos ao vosso reino pela força deste alimento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Nós em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Número 11, o canto final.